4º Congresso Nacional do PT, que aconteceu em Brasília no último final de semana, inovou em vários aspectos a mudança estatutária do partido. A importância das mudanças para o partido e para a política brasileira foi abordada pelo deputado Raul Point. Nosso 4º Congresso estava previsto para uma grande reforma estatutária do partido, que teve já uma mudança significativa há 10 anos atrás, 2001, desde a sua fundação, e agora fazemos uma nova reforma que faz um balanço das experiências, dos acúmulos e dos problemas que vivemos nesses 10 anos. A expectativa foi superada, porque tivemos momentos históricos nesse debate dentro do partido. Em especial, a presença muito forte, muito grande e organizada das mulheres, de todas as correntes do partido, que se uniram em torno da reivindicação de estabelecer no estatuto a igualdade de gênero na representação partidária. É mais um fato inédito, singular, na história dos partidos políticos brasileiros. O PT já inovou muita coisa na política brasileira, principalmente do ponto de vista partidário, criando um partido democrático com direito de tendência, com direito de representação de todas as suas correntes, da pluralidade que marca a luta pelo socialismo no país, incorporando aquelas questões que são muito significativas para todos nós, como as questões comportamentais, as questões de orientação, de livre orientação sexual, as questões da igualdade de gênero, os problemas da discriminação racial que ainda existe em nosso país. E agora a gente, de certa forma, coroa isto com esta bela decisão. Não foi unânime, mas foi largamente majoritária, de garantir que, a partir de agora, o nosso estatuto consagra a igualdade de gênero em todas as nossas direções municipais, estaduais e nacional. Tudo pode levar a uma interpretação inconstitucional, mas a filiação partidária é um ato voluntário. E as pessoas entram numa instituição, num partido político, a partir do seu gesto voluntário de adesão a um conjunto de normas. Se a norma estiver no nosso estatuto, se a regra estiver consagrada no nosso regimento, é evidente que isso será um elemento constrangedor e, consequentemente, também é um elemento que vai filtrar a pessoa que quer ou não queira entrar num partido com este condicionante. Nós apostamos que foi correta, que foi necessária e que vai ser um elemento de revigoramento, de abertura de espaço, de renovação partidária que todos vinham reclamando ou diagnosticando que é um problema que vivemos no PT. Pois aí está a resposta votada e, de certa forma, até da rebeldia dos congressistas, porque o texto básico preparado pela Comissão Especial do Diretório Nacional não previa esta medida. Ela veio como medida de base e também nós tivemos importantes mudanças no nosso processo de eleição direta. Se ampliou o prazo para que as listas sejam de conhecimento prévio e impedindo aquela corrida ao voto no último dia, ao pagamento na 1/10 hora para votar no nosso processo de eleição direta. Agora serão exigidos 90 dias antes do pleito, todos que quiserem, que estão em dia, que se prepararem para o processo, terão que estar na lista dos eleitores, preparada com 90 dias de antecedência. Essas mudanças foram, e outras muitas que ocorreram no estatuto, dão uma sinalização de que o partido está vivo nos seus 31 anos de existência, que o partido se renova permanentemente e é mais uma justificativa para que todos nós, filiados, militantes do partido, permaneçam nele, fortalecendo cada vez mais o partido.